Olha aí, gente. Tá todo mundo falando aí, hoje eu tô escutando aqui barulhos estranhos no céu, né? Nossa, é bem assustador, viu? Confesso que é bem assustador. Você não sabe de onde que vem vindo. Dizem que é as trombetas do juízo final. Isso é muito assustador. Mas tô tremendo. Achei que era a zoeira da turma, mas é muito estranho isso aí.